Gente, contar uma história legal para vocês aqui, história maravilhosa. A policial militar piauiense Isabelle Moreira, de 24 anos, foi a única selecionada no Nordeste para fazer intercâmbio em Nevada, nos Estados Unidos. Isso mesmo, agora a policial vai ter a possibilidade de aprimorar os seus conhecimentos em uma experiência internacional no estado de Nevada, nos Estados Unidos. Acompanhe com Hidra Portela. Com apenas 24 anos de idade, a policial militar Isabelle Nunes é formada em direito e já domina três línguas estrangeiras: inglês, espanhol e francês. A curiosidade em conhecer outras culturas a fez participar de um programa de intercâmbio chamado SUSE. A Teresinense foi uma das três brasileiras selecionadas que agora deverá aprimorar o inglês na cidade norte-americana de Reno, no estado da Nevada. Eu achei que não iria dar certo, é. tanto que foi uma surpresa para a maioria dos meus colegas de trabalho, que eu não falei nada, porque eu realmente não acreditava que, que ia para frente, né? E eu fiz a entrevista tudo escondido, como eu estava falando aqui antes da entrevista começar. Fiz tudo dentro da viatura, que durante o meu expediente mesmo, peguei o celular e fiz a entrevista online, todo em inglês. Mas aí joguei para Deus e esperei que desse certo. No final do ano passado, a Secretaria de Segurança Pública do Piauí divulgou o edital de caráter internacional, que ofertava apenas uma vaga voltada para agentes de segurança pública. O certame exigia do candidato o domínio na língua inglesa nível superior e participação ativa em eventos comunitários. Isabelle preenchia todos os requisitos e é neste posto da polícia militar localizado na Avenida Raul Lopes que a policial executa trabalhos administrativos. Ela conta para a nossa equipe que sempre sonhou em ser policial porque admirava a profissão. Desde sempre eu queria fazer alguma coisa que contribuísse com a minha comunidade, com as pessoas que eu conheço e que tivesse algum impacto e que fosse uma profissão que me agradasse e servisse no meu perfil. que a minha família também é toda composta de militares. e Então foi meio que um curso natural, foi já seguindo o dom da família. A policial deve passar um mês e meio nos Estados Unidos e vê agora uma oportunidade de aperfeiçoar suas técnicas enquanto agente de segurança do Estado. E assim, contribuir ainda mais como profissional.